Ah, então o que querem? Qual é a música? Ah, como é que é? Ah, festa do amor. É o que vocês querem? Então, Patrícia, vamos com festa do amor, Patrícia. Parece que até eu pus ouro gordo, né, Patrícia? Oi? Né? Você não sentiu nada? Sim, eu não sentiu nada? Não sentiu nada? Não, nada. Nada, tá tudo normal. Tá diferente. É que eu olha, eu coloquei o ouro gordo no golar dela, o golar dela caiu, deixou, até arrebentou, tá vendo só? Tá vendo? Não há problema, eu acho que não quebrou. Eu acho que não quebrou, não quebrou, não. Você manda consertar, não é assim? Ah, não, encaixa, eu tô te brincando. É só encaixar aqui, pronto, aí. Encaixou, ó. Olha, não é tão fácil assim, não é. Pensei que fosse fácil, mas não é fácil. Então leve o seu colar, leve o meu abraço e também leve as palmas da plateia. Tchau, gente. Daqui a pouco, tchau, Patrícia. Daqui a pouco nós estaremos de volta.